tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, eu tô cansada pé da vida, por conta que, gente, eu não quero jogar, mas eu lembrei de vocês que vocês precisam ver vídeo novo. Mas é isso. Bora lá começar esse vídeo, né? Logo, por conta que eu não tô aguentando, não tô dando conta de tanto cansado que eu tô, gente. Nossa, tô querendo dormir, mas eu não vou dormir não, tá? Porque eu ainda tenho que ver quantos minutos. Não, que minutos? Se eu vou conseguir aguentar viver 99 noites na floresta. Meu Deus. Bora lá, gente, pro vídeo. Gente, comente aí embaixo quem tá cansado, porque eu tô. Eu não tô parando de falar que eu tô cansada. 24 horas eu falando assim, nossa, eu tô cansada. E, gente, olha, meus itens estão muito bons. E, gente, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu tenho pavor, sabe de quê? Eu tenho pavor de pombo. Eduardo, você tá falando que tem pavor de pombo. Tenho, gente, eu tenho medo. Eu não posso mentir, eu não posso negar, não, tá? Porque vocês são meus seguidores. Muito obrigada por esses inscritos, tá? Foi uma evolução muito grande. Gente, muito obrigada. Vocês são maravilhosos. E também muito obrigada pelas curtidas do vídeo, os likes. E também muito obrigada pelos comentários. Teve algumas pessoas que gostou, botou eu amei. Então eu reagi com o coração. Pode conferir nesse vídeo. E algumas pessoas não gostou, mas tudo bem. Eu não ligo. Então, bora lá, gente. Outra coisa que eu ia falar aqui pra vocês, que isso é o mais importante. Olha, sempre que for jogar 99 Noites na Floresta, não importa o que for, parkour, vocês têm que ver para onde você vai começar primeiro, por conta, sempre na vida, gente, você tem que ter um controle. Porque nesse vídeo eu tô descontrolada, mas na vida eu sempre tenho que ter um controle. E eu tô sem esse controle. Parece triste, mas não é triste por conta que eu tô cansada. E, gente, se eu ficar morrendo, nem liga, tá? Se eu morrer por conta que eu tô muito cansada. Porque esses vídeos... Eu estou dormindo aqui. Não é que vocês me cansam, não, tá? É porque, gente, é muito difícil. Não é difícil vocês ter... A pessoa tem que ter muita responsabilidade. Nem é tanta responsabilidade. Porque se você for ter cuidado, querer zerar 99 noites não é muito bom não. Porque você tá jogando 99 noites e depois do nada você tá uma madrugada. Por exemplo, gente, eu tô gravando esse vídeo 00:40 e eu não sei, sabe? Eu tô muito cansada mesmo. Mas não tem problema, gente. Eu vou continuar aqui gravando firme e forte, até porque vocês têm que ver um vídeo bom, novo, que tenha utilidade, né? Que seja bom. Então, gente, eu tô muito cansada. Eu tô cansada. Não sei do que aconteceu comigo, gente, que eu só tô pensando assim, nossa, que cansaço, nossa, que cansaço, nossa, que cansaço. Eu só sei falar isso, por conta que outra coisa eu não consigo, não. Porque toda hora que eu tô vendo que eu tô tendo uma oportunidade de falar alguma coisa, eu falo, eu tô cansada. Gente, olha, meus itens estão muito bom. E é isso, gente, toda oportunidade eu tô falando que eu tô cansada, eu tô cansada, tô cansada, tô cansada. Mas é isso. Olha, eu tô falando, esqueci até de falar aqui pra vocês que, olha, se a minha internet travar um pouco, não ligam, tá, gente? Por conta que, assim, sempre assim, eu fico muito cansada. E também se eu ficar morrendo, meu Deus, se eu morrer, vão ter que me ajudar, tá? Porque vocês me ajudam. Ah, gente, deixa aí nos comentários um jogo que vocês querem que eu jogo.
olha, eu vou deixar umas preferências nos jogos aí, tá? Aí vocês escrevem no comentário desse vídeo aqui. Não pode ser em outro vídeo meu. Tem que ser desse vídeo aqui. Jogando 99 noites. Esse daqui. Ó, as opções dos jogos vai ser o quê? Bola da Morte. Quem conhece aí Bola da Morte, vai escrever Bola da Morte. Não, não é que vai escrever Bola da Morte. O jogo que querer. Qualquer jogo, gente, pode botar. Menos jogo de terror. Porque jogo de terror não jogo não, gente. Nem me pagando, eu não consigo jogar. Não é que vou ter pesadelo. Gente, tem um jogo aí, Peta Peta. Quem já jogou Peta Peta? Cara, teve um dia que eu joguei, cara. O bicho veio assim na minha tela. Quase eu quebro o celular, mano. Quase que eu quebro o celular. Gente, eu não entendi nada. Que o bicho varado, ele vem pra cima de você. E você tem que se... Eu falando que eu tô dormindo. Quase dormindo. E você tem que se esconder dele. Porque se você não se esconder dele, não, ele te pega. E você tem que se esconder no armário, eu acho. Alguma coisa assim. O último dia que eu joguei foi... Deixa eu ver... Aí nem me lembro. No último dia que eu joguei, eu não tinha nem canal. Isso aí. Não tinha nem canal, nossa. Muito tempo. E olha, pra quem não conhece, pra quem é meu seguidor antigo mesmo, eu postava vídeo, gente, tá? Eu postava vídeos antigos. E aí depois eu falei assim, ou eu continuo postando meus vídeos assim, ou eu continuo gravando vídeos assim de jogos. Pensei assim, por que não tentar gravar vídeos de jogos? O meu primeiro vídeo, gente, que eu gravei, quem viu aí, eu fiquei muito feliz por conta que eu comecei a gravar vídeo. E vocês viram e meus inscritos subiram. Aí depois eu gravei um vídeo com o Danilo jogando 99 noites na floresta, que zerei. Aí, gente, vocês botaram muita curtida, vocês subiram, seguiram. Isso eu gostei muito, tá? Amei por conta que vocês fez isso. Então, outra coisa, gente, que eu tô pensando em fazer. Qual jogos, tipo assim, caótico, menos de terror, tá? Quais jogos caóticos que eu possa jogar? Deixa aí nos comentários, porque eu não tenho nenhuma preferência não. Porque eu quero jogar uns jogos caóticos que sejam, deixa eu ver, pode ser assim, 99, lógico, se vocês quiserem eu jogo 99 noites aí, ó, vai ser assim. Nesse vídeo eu quero que todo mundo comenta, você quer o que que eles comentam? Meus fãs de coração. Eu quero que vocês comentem qual jogo vocês querem jogar. As preferências do jogo. Bola da Morte. Torre do Inferno. Torre do Inferno. Deixa eu ver mais. Deixa eu ver. Laptop 2. Deixa eu ver aqui. 99 noites na floresta sem a fogueira. Esse é caótico, tá? E eu tenho muito medo, gente, de ficar sem a fogueira. Mas é isso. E, gente, deixa aí nos comentários qual o seu jogo favorito. Gente, pra mim é 99 noites. Porque tem um que eu gosto muito mesmo. Gente, não liga não, porque do nada eu tô abrindo a boca aqui e é isso. Meu Deus. Eu falando, aí eu tento falar e não consigo, sabe? Quando você tá sonolento. Já aconteceu isso comigo direto. Vou construir uma cama de 20, então por isso que eu peguei isso tudo. 21 madeiras. E, gente, eu tava pensando
gravar um vídeo. Ah, gente, também pode botar Brookhaven. Aí os jogos que votar mais, todo mundo votar mais naquele jogo, eu vou jogar. Gente, pelo visto alguém abriu um baú vermelho, né? Então, eu acho que essa pessoa se deu bem. Porque eu não me dei bem, não. Eu abri um baú dourado. Ai, que triste. Quem será que abriu? Ai, Senhor. Que sono. Eu tô falando isso, tá muito atacado meu sono. Meu Deus, eu tô gravando esse vídeo meia-noite e 48. Real, não tô mentindo. Eu não sei que horas que ele vai ser postado não, gente. Eu tenho que ter... Eu vou organizar depois. Aí eu vou postar um vídeo, um certo horário que eu vou começar a postar vídeo, tá? Conta que não vai dar não. Se ficar assim, eu acho. Então, gente, eu vou dar uma exploradinha. Por conta que eu preciso pegar algumas coisas pra minha fogueira. Pra não apagar, sabe, gente? Por conta que eu tenho pavor quando essa fogueira apaga. Tenho muito medo. Até porque nem é tão aquele medo. É aquele medo mais tipo assim. Apagou e o cerro veio. Com tudo em cima de você. Meu Deus, gente. Meu sono tá muito atacado. Minha vontade de ficar na cama, mas eu não vou ficar. Vou postar. Tentar ser boa, pelo menos. Isso por conta que vocês têm que ver eu sendo boa. Não eu sendo ruim, né? Ai, gente, eu fico assim, tem uma hora que jogando assim. Aí eu sempre falo assim, nossa, será que eu posto vídeo hoje? Falei, nossa, vale a pena, né, postar vídeo. Aí amanhã eu vou subir com tudo mesmo, vendo muitas visualizações. E também muito obrigada, gente, pelos inscritos, eu acho que eu já até falei. E também muito obrigada pelas visualizações do vídeo. Minha visualização do vídeo que eu tava, que eu postei, deu 4.000 visualizações. E eu amei, gente, eu fiquei muito feliz. Gente, machado forte, de graça. Meu Deus. E o machado assim, gente, forte, nem é fácil de se encontrar, né? Por conta que a fogueira tem que estar bem evoluída. Conseguiu o machado forte, machado forte, machado forte. Ah, não, gente, eu não quero morrer, não. Não, gente, eu não quero, por favor. Tenha piedade com uma menininha. Tenha piedade. Ah, gente, será que eu vou conseguir? Será que eu vou viver? Eu não sei não. Porque eu tô mais assim na paz, sabe, gente? E na paz você fica tão tranquilo que eu tô assim nessa vibe. Comente aí se vocês estão nessa vibe esses dias de ficar mais na paz. Porque eu tô. Ai, gente, vou morrer, só que me faltava. Ai, não quero nem ver. Meu pai! Morri. Pode, querido. Então, bora lá, gente. Bora ir. Dia 18. E já já eu vou finalizar esse vídeo. Então, bora lá, gente. Eu tô precisando ir lá no bioma vulcânico para tá pegando alguns combustíveis, né? Então, bora lá. Porque eu tô precisando de alguns combustíveis para minha fogueira. Porque já já vai ser upada. Bora lá. Vamos ver se dentro dessa casinha tem alguma coisa de combustível. Só tem um rifle e um rádio, eu não vou pegar não. Vamos ver, vamos abrir esse baú pra ver do que vem. Tem que torcer, gente, pra ver um combustível. Porque assim vai ajudar o pra fogueira um pouco mais rápido. Um combustível. Gente, eu podia achar um petróleo, né? Pena, e eu vou pra fogueira rapidinho. Um carvão eu achei. Nossa, muito legal. Achei o carvão. Gente, e eu que fui inventar de subir ali assim. Gente, eu não tô muito bem, não. Inventar de fazer uma coisa que não existe. Bora entrar nessa casinha pra ver o que tem. Dois carvão.
Ai, que felicidade. Vamos pegar. Vamos ver outra coisa. Esperando aqui. Gente, eu vou morrer. Ai, meu Deus. Senhor amado. Tomara que você... Ah, não. Ah, não. Pra piorar meu dia, é escorpião, é lobo, é bode. Morri. Bode, viu? E... Então, gente, esse foi o vídeo. Um beijão. Até!